Guess what? Come and see. Guess what? Come and play. Guess what? What can we learn today? Guess what? Come and see. Guess what? Come and play. Guess what? It's time to learn today. Guess what? Hello, kids. Então a música nos fala, né? Come and play. Venha brincar, né? Come and see. Venha ver. What can you learn today? O que nós podemos aprender hoje, né? Então aqui nós vamos iniciar a unidade 1, Unit 1, School, que é escola. School, escola. And what colors can you see? E quais as cores que você pode ver? I can see green, verde, orange, laranja, pink, rosa, purple, né? Que é o roxo, yellow, né? Red. Então, essas são pinturas de crianças, né? De uma escola na Flórida. Então, the photo shows a display of finger painting by children in Florida in the United States. Então, essa é uma exposição de crianças de uma escola da Flórida que eles fizeram com os dedos. Finger painting, né? Look, it's beautiful. Yes. Então, aqui é uma exposição, né? E o que você acha de você também fazer uma pintura com os dedos, né? Finger painting. Você vai precisar de um papel, de uma sulfite, né? Tinta guache e your finger, o seu dedo. E fazer uma pintura bem linda, ok? E depois manda uma foto aqui para a teacher. Alright, kids? And this book, que é o livro de atividades, ok? Activity book, page 11, página 11. Nós vamos fazer essa atividade e você vai fazer como um homework, ok? Evaluation, que é uma avaliação. Aqui, ó, follow the lines, then trace and say. Então, aqui você vai seguir as linhas, né? Como da Olivia, com um lápis, your pencil. E aqui está escrito Olivia. E você vai falar, Olivia. Aqui você vai completar os pontilhados, né? Como do nome do David, Leo, Tina, né? Então, você vai seguir as linhas com o lápis e completar aqui, alright? E aqui, what's your favorite part? Use your stickers. Então, qual foi a sua favorita parte das atividades que nós vimos até agora? Story, que são as histórias, song, músicas. Ou vídeos, que são os vídeos. Então, aqui você vai colocar on stickers. Então, nós já vamos ver onde está o sticker. Look, os adesivos, né, eles estão aqui, olha. Onde é a avaliação. E aqui você vê, né, o sticker. É que mostra ser da história, story, song and video. Então, você vai destacar os stickers e vai colocar no lugar sugerido, ok? Aqui, number 3, trace the color. Então, que cor que é aqui? Pink, yes. Então, você vai completar, cobrir o pontilhado, né, bem certinho, iniciando aqui no ponto maior, cobrindo o pontilhado da palavra pink, que é rosa, né? Then, go to page
9 and 3 in color the Hello Unit Pieces. Então, aí você vai até a página 93 e vai pintar a palavra Hello com a cor pink, com rosa, ok? Então, vamos procurar a página 93. Look, aqui está escrito My Puzzle, né? Olha, aqui que é o meu quebra-cabeça, né? My Puzzle, page 93. Então, aqui está a palavra Hello. Então, aqui você vai pintar de pink, só onde está escrito Hello, ok? Aqui também está escrito Hello. Então, aqui também você vai pintar de pink, ok? Não pinte os outros números, por causa que aqui nós vamos completar o puzzle. Ó, aqui tem mais um Hello, né? Então, aqui também você vai pintar de pink, porque está escrito Hello. Ah, vamos ver se tem mais algum. É, são esses três, né? Essas três peças. One, two, three, right? Então, não pinta os outros, porque nós vamos completar durante as unidades, alright?